Olha. Chuva! Puta. Menino, ele é o melhor fazendo a ideia. Yeah, porra! Isso é God of War 2. Quations. Era só você ter abrido outra lan house, Quations, mas você defendeu. Então você vai se fuder, meu pai. Isso não fez nem sentido, mas foda-se. Aí, Clayton. Menor, olha o meu tamanho. Imagina quão grande é a cabeça da minha pica agora, menor. Tu tá fudido, meu parceiro. Esse gameplay é foda, velho. Yeah. A melhor narração é dele, o de game. Tua cara Faz mais vai Luan gameplay.